Provavelmente vocês já sabem que o arquivo RAW é um arquivo cru, ou em outras palavras, que ele não passa por um processamento, um pós-processamento na câmera. Dessa forma, o arquivo RAW tende a gravar o máximo das informações possíveis como elas chegam ao sensor. Depois é no software de edição onde será determinado qual que é o espaço de cor, o perfil de cor da interpretação deste arquivo RAW. Para isso, você também pode utilizar as configurações específicas para o decode em outras palavras, a leitura a decodificação desse arquivo RAW através das preferências do seu projeto. Para isso, eu vou clicar aqui no atalho Shift 9 e vou acessar aqui a parte de Camera Raw. Aqui em Camera Raw, na primeira parte, em Master, você vai definir primeiro qual que é o perfil RAW que você vai trabalhar. Em outras palavras, você pode acessar aqui cada um dos rolls diferentes que o DaVinci Resolve suporta, para daí personalizar em cada um deles, como cada um deles vai ser lido. Não é uma escolha, você não está assim, ah, eu vou trabalhar só com R, só com Phantom, só com Red. Não, cada um deles eu posso vir aqui e customizar como cada um deles individualmente vai ser. No caso aqui, eu estou trabalhando com Blackmagic RAW, com B-RAW. Então, eu vou marcar esta opção de Codec RAW. Na sequência, tem aqui a opção de qualidade desse decode. A princípio, ele vem aqui em full res, quer dizer que ele vai fazer a leitura na qualidade cheia. Se você tiver computador com menor desempenho, você pode fazer o decode aqui com a qualidade mais baixa, por exemplo, em 1 um quarto, e depois no processo de exportação, aumentar esse decode. Também você pode deixar maior na hora de fazer a colorização, para que você possa visualizar a sua imagem com a qualidade máxima. E esse decode vai ser utilizando que tipo de informação? Você quer que ele utilize as informações como elas vêm da câmera as informações padrões do B-Roll, ou uma informação personalizada para o projeto. Então, aqui você vai vir no seu projeto e você vai personalizar o geral todos os arquivos deste projeto. Depois eu vou mostrar também, tem como você fazer isso por arquivo, por clipe. Então, a princípio eu vou deixar aqui em projeto. Agora aqui embaixo, ele vai dizer para mim é a ciência de cor, ele está utilizando a ciência de cor da própria metadado da câmera, qual que é o balanço de cor que eu vou utilizar? Vou deixar aqui o da câmera. E daí a gente tem aqui espaço de cor e gama. E está utilizando o espaço de cor e a gama originais. Quando na outra aula a gente aplicou um 3D LUT, a gente está aplicando um 3D LUT por cima dessa interpretação. Então ele está interpretando aqui no espaço de cor e na gama filme, que inclusive foi a mesma que foi utilizada na gravação. Se eu clicar aqui com o botão direito e aplicar um 3D LUT, estou aplicando sobre essa interpretação. E percebam que aqui eu estou aplicando a interpretação para ficar mais próxima de um perfil de vídeo. Bom, eu vou dar um Ctrl Z e vamos vir aqui novamente na engrenagem, Camera Raw, e vamos mudar aqui a leitura, o decode do arquivo Raw. Então, eu quero que esse Raw seja decodificado. Então, aqui na parte de pós-processamento, dentro do software, ele vai colocar dentro do espaço de cor REC 709 e a gama eu vou colocar aqui também REC 709. Então, a está utilizando aqui um espaço de cor, como é para televisão. Não é obrigatório ser sempre esse espaço de cor, depende do que está fazendo. Na televisão 4K, o padrão é o REC 2020. Para cinema, tem algumas variações de espaço de cor DCI. Enfim, tem outras opções. Aproveitando que eu já estou aqui, eu vou pedir também para ele utilizar o Highlight Recovery. Então, ele tenta recuperar informações nas áreas muito claras, onde pode ter estourado. Muitas vezes essa opção ajuda bastante a recuperar texturas em áreas que estouraram, principalmente no céu. E todas as outras opções eu quero que ele leia aqui. Como que está dentro do arquivo de metadado original da câmera. Todas as opções. Vou até ligar essa caixinha e tudo ele vai utilizar as opções originais. E agora eu vou clicar em salvar. E a gente consegue ver que a gente tem um resultado muito parecido com quando a gente utilizou o LUT. Só que dessa vez, sem a necessidade de aplicar o LUT. Dessa forma, se eu acessar aqui a aba de Color, ali onde a informação está estourada, como vocês podem ver, eu tenho a possibilidade de recuperar e eu ainda tenho a informação. Então, mais uma maneira que traz mais vantagens do que utilizando o LUT. Mas, e se você quiser que um arquivo RAW determinado não receba as mesmas configurações do projeto, que ele seja interpretado de uma maneira diferente? Neste caso, você pode vir aqui embaixo, neste painel, que é o painel de Camera Raw, e aqui perceba que ele está utilizando como Decode Quality a mesma dos Project Settings e Decode utilizando as configurações do projeto. Então, ele está repetindo aqui aquilo que a gente configurou lá em Project Settings. No caso, eu não quero. Imagine que eu queira que a qualidade cheia, e eu quero que ele faça o decode utilizando as informações do clip. Perceba que a gente tem uma opção a mais agora, que são os padrões da Blackmagic, que a gente tinha visto lá nas preferências em Project Settings, as da câmera, do projeto, que a gente personalizou e pode personalizar sempre que a gente quiser, voltando lá nas configurações do projeto, Shift 9, ou do clip. Do clip só vai ter na timeline, que seria a instância, a cópia que você tem dentro da timeline e daí nessa cópia poderia mudar qualquer interpretação. Então, imagine que eu quisesse mais claro, posso vir aqui no ISO e aumentar esse ISO, ou alguma outra configuração que você queira manipular na interpretação do seu Camera Raw, inclusive aqui, Color Space e Gamma. Aproveitando, se você estiver utilizando um decode de qualidade mais baixa durante o processo de edição e colorização, por alguma limitação do computador, você pode depois, na hora do delivery, garantir que você vai exportar com a qualidade máxima, Acessando aqui Advanced Settings e aqui dentro de Advanced Settings colocando forçar the Bayer to highest quality. The Bayer é esse processo de decodificação do arquivo RAW. Você vai forçar ele para a maior qualidade possível. Você também pode fazer isso para interpolação de tamanho do arquivo. Quando você está aumentando e diminuindo a resolução, você fazer esse processo de interpolação dos pixels na maior qualidade possível.